É isso mesmo, galerinha do YouTube. Minecraft, eu não entendo por que meu irmão me obrigou a baixar isso, mas. Bem, eu comecei a jogar e eu criei um novo mundo chamado Novo Mundo, porque eu tenho preguiça pra pensar num nome decente nessa merda. Então vamos criar um novo mundo. A gente vai começar a jogar e tecnicamente eu não joguei merda nenhuma porque meu irmão queria jogar, eu deixei, agora eu vou. É a primeira vez que eu vou jogar, então, sobrevivência. Eu mudei um. Coisa aqui, velho. Deixa eu colocar o nome de Fafá Dimo ali. Fafá Dimo. Fafá Dimo ali. O mundo vai se chamar Fafá Dimo Moreira, que nem Terra, Terra, Júpiter, Júpiter, Fafá Dimo Moreira, Fafá Dimo Moreira. É. Eu acabei de tirar a camisa. Isso não era necessário falar no vídeo. E eu ainda não sei jogar. E não tem música nessa merda. Ok. Deixa eu ver. Como é que joga isso aqui? Eu tenho um pedaço de braço. E não. Esse gráfico parece estranhamente estranho, de floresta, de uma vegetação já vai pro deserto, sério, cara, que é isso? O que é isso? De barulho de alguém? Olha, tem uma plantinha aqui. O que a gente faz com essa planta? Eu quebrei a planta? Cara, o que foi que eu fiz? Eu quebrei a planta. Isso aqui parece um cacto. Não, mano, fala que no Minecraft quebra o bagulho aqui. Como é que quebra? Meio que meu irmão falou. Eu nunca joguei Minecraft na minha vida, a não ser no modo internet. O que que é aquilo, cara? O que é aquilo? Cara do céu! O que é aquilo, cara? É lava! Lava, sério! Sério! Cara, sério, é lava! Eu nunca tinha visto lava na minha vida. Agora, a primeira vez que eu vi lava na minha vida foi no Minecraft. Deixa eu ver. Se eu tocar, será que morre? Ai, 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 ai,
que eu vou chegar lá em cima? Eu exatamente sei ou não sei. Ponto de interrogação. Não! Merda. Desculpa. É isso aí. Ok. Eu subo aqui e, bem, eu quero chegar lá no topo, então como é que eu chego lá no topo exatamente, não sei. Cara, sério, esse jogo é sério, cara. Se eu pular daqui, será que eu morro? Sério, eu não sei jogar esse jogo. Só criei um mundo com meu irmão e olha lá. Ok. Eu não sei como é que chega lá em cima. Então, foi. Vamos embora. Ui, vamos mudar o salto aqui de morte. Ui, eu perdi metade da minha vida. Só que estranhamente, minha vida regenera. What the fuck? Que é isso? Eu vou fazer a piscininha de lava e a lava tá chegando perto de mim. Ó, droga. Ô Lava, eu não tenho medo de você, Lava, não tenho medo de você, sua porcaria de... sua fanta laranja. Estranhamente estranha e parece que eu achei que ela tava me tocando, então... Quebra os blocos, o menzinho que... o avatar aqui. É o avatar que fala? É. Ok... Merda. Ok, eu tô fazendo uma piscina de lava. E a lava sai daquele bagulho aí. Então, depois eu vou dar uma vasculhada lá quando eu não estiver gravando. Que é isso, cara? Ô, Lava! Que isso, Lava? Que isso, Lava? É, vamos fazer uma piscina de lava aqui. Parece que eu tô conseguindo fazer uma piscina de lava. E eu não. E eu sequer nunca joguei esse jogo. A não ser na internet, mas na internet é uma merda, como eu já falei. Sério, isso já é uma piscina de lava, só que eu quero deixar ainda maior. Ok. É estranho esse jogo. Eu não posso dizer se eu gostei ou não gostei, mas. Porque, tecnicamente, eu não sei o que eu achei desse jogo. A lava é meio que escrota aqui. Realmente, muito estranha. Me dá arrepio pensar que a lava na vida real é assim. E parece mais Fanta Laranja. E aquelas fantas que você conhece, Fanta Laranja... despejada por uma montanha gigante, sei lá. E a lava tá perto de mim. Se fosse na vida real, eu estivesse perto da lava, mano, eu já teria cercado, já estaria morto, já estaria no paraíso, mas não. Sério, esse jogo é mesmo bastante exótico. Estranhamente estranho. Uma piscina de lava. Falta de criatividade do Safadinho Moreira. Ok. Mano, se eu subir lá em cima, se é que é possível, já que eu não sei como é que eu vou subir lá em cima. Dá um salto aqui. Meu Deus do céu, eu vi um churrasco, mas... Mano, isso aqui é um jogo, então eu vou achar divertido. Realmente é muito estranho, mano, essa lava. Ela me dá medo. Por alguma razão, essa lava me dá medo. Ok. Jogo. Mano, olha como é que ficou. A visão geral da minha piscina de lava fervente, mortalmente morta. Quer dizer, mortalmente mortal, não morta, porque...
Daqui a pouquinho eu vou dar um mergulho na piscina de lava, se for possível ou não. E o barulho da lava me assusta. Desde pequeno sempre tive medo de lava e então dentro. Mas dane-se meu medo. Vamos destruir a física do jogo e destruir aquilo logo. Ai, meu Deus do céu! Espirrou um negócio aqui. E... cara do céu. Ok, jogo. Nossa, agora tem um bagulho duro ali. Mano, a piscina de lava vai ficar grande. Uou! Pessoal do YouTube, eu sequer sei como é que joga esse jogo, mas para um iniciante, eu tô me dando muito bem criando uma piscina de lava. Eu nem sei porque eu tô criando uma piscina de lava. Oh my god, tá ficando de noite. E eu nem terminei meu piscina de lava. Muito bem. Vamos ver se dá pra aumentar esse lá também. Céus, como é que faz o bagulho aqui? Que ai, mano. Oh. Mano, eu tô tão próximo da lava, cara do céu. Mano do céu, eu tô tão próximo da lava, porque eu não morri ainda. Eu não tenho mais distância, então... Uou! Que é isso, cara? Eu tô quebrando aqui. Mano, como é que eu tô vivo? Eu ia vir... já era pra ter virado churrasco, velho do céu. Mano, eu tô louco, eu tô quebrando tudo aqui, eu não vou conseguir sair, mas dane-se a vida, dane-se tudo. Eu tô usando pra quebrar o cacto, agora que eu percebi. Eu não tinha percebido que eu tava usando o cacto pra quebrar. A piscina de lava já está normalmente... Normalmente, não. Aqui, ó. Sinceramente, eu não tenho como escapar daqui, então, de qualquer jeito, eu morri, cara. Thank you.
É. Isso aí. Tem jeito de eu sobreviver? Exatamente, eu vou descobrir agora, pelo amor de Deus! Lava! Ai, mamãe! É muito engraçado, velho. E até o próximo episódio do Babadinho Moreira.